Seguindo aqui, então, é a vez da Marina. Vamos lá, Marina. Eu? Boa noite, Galisteu. Boa noite. Boa noite, Brasil. Boa noite, família. Então, Galisteu, dentre as opções que eu tenho aqui, a única pessoa que eu tive atrito durante o programa foi o Rico, mas o meu voto de hoje não é nele, porque essa última semana a gente conversou bastante, a gente brincou junto. Eu não estaria sendo coerente, né? Porque eu sempre sou coerente com a minha última semana, quem eu tô mais próxima, quem eu converso, quem eu brinco. Então, não tenho nada contra, sabe que eu gosto muito dele, mas não tá no Dinho. A gente brinca, a gente se respeita, mas a gente não tem tanta proximidade, assim, tanta intimidade como eu venho conversando com a Valentina, com as meninas, com o Bill e o Rico ultimamente. Então, me voto nele, mas eu gosto muito dele, tem uma energia legal, justamente pelas... Realmente sabonetando um pouco, mas é justamente pelas poucas opções hoje. Entendido. Eu quero saber se o Dinho também esperava por essa. Olha, não esperava. Não esperava o voto dela, de verdade mesmo. Eu acho que é o contrário. A gente tem muita conexão aqui dentro. A gente toda hora tá brincando, tá se zoando. A gente desce lá para baixo. A gente conversa bastante. Eu não esperava você votar em mim hoje, mas tudo bem. Vamos embora. Vamos embora, Drica. O jogo tá pegando fogo. Drica, só pra deixar claro, a gente conversa muito, mas é porque eu acabei conversando mais com as outras pessoas na semana, criando mais intimidade com as outras pessoas. Mas é óbvio que eu já deixei claro que eu gosto dele, respeito, tenho carinho e energia, sim. Foi só dentre as opções da minha última semana que eu menos conversei. Eu acho que em 2 meses a gente conversa bastante, em uma semana só, acho que não conta. Não, não é uma semana, coisa. Eu tô conversando com todo mundo, né? Mas que eu senti de coração, assim, né? Quero avisar vocês que nós estamos entre os assuntos mais comentados do Twitter. Aí sim, twitteiros, continuem com a hashtag Roça a Fazenda e vamos com tudo. É o seguinte, com 6 votos, Rico, você ocupa o segundo banquinho da Roça. Nunca falei isso pra você, tá sonhando. Falei que no Twitter... É o segundo, não é o terceiro. Rico já quer sentar no segundo e no terceiro banco. Não, é o segundo. Muito bem. Rico, você já sentou aí algumas vezes, eu quero saber o que está diferente para você hoje. Tô com a minha amiga, né? Isso ajuda Galinha. Ou piora? Isso piora, né, Dri? Porque eu tô com a pessoa que eu não queria ir, mas como ela falou, a gente tá numa altura do campeonato que vai ser inevitável não sentar aqui nesse banquinho. Ô, Dri, mas... eu tenho uma relação com o Rico de amor e ódio. Eu falo para ele, eu odeio gostar de você, ele só faz... Mas eu não consigo mas, não gostar Dri, dele. Eu tenho pra mim que... Mas você recebeu ele bem feliz aí nos banquinhos, recebi, né? Recebi, porque ele tá do meu lado, mas a gente vai sofrer juntos aqui. Ô, Dri, a gente tá, eu acho, faltando... Na próxima semana vai ficar 3 semanas pra o final do programa e eu tenho pra mim que o público tem muito claro quem eles querem ver na final. Então, se for pra gente sair quinta-feira, a gente sai de cabeça erguida. Se for pra ficar, vai ser maravilhoso. Mas é isso, vai ser inevitável não passar por esse banquinho nessa reta final. Beleza, muito bem, galera. 2 banquinhos ocupados. Agora, pra saber quem ocupa a terceira vaga dessa roça, o peão mais votado tem que puxar alguém da baia. Rico, você já sabe, né? É sei. Com você. Quem vai atravessar o deck e sentar aí do seu lado? A cobra caninana. Como eu me chamo? Cobra caninana. Como eu me chamo? Cobra caninana. Tua mãe não te educou, não? Não. Não? É. Senta aqui, cobra. Dá de ver. Vamos junto. Muito bem. Dai. Oi. Como é que tá sentar aí nesse momento? Ah, eu já sabia, já esperava. Tudo que vem dele é assim mesmo. Tá tudo bem, Adri. Tô aqui, vamos que vamos. Esse é o jogo e é o público que escolhe. Então tá tudo bem. Ok. Seguinte, peões, além da quarta vaga na roça, ainda tem o veto na prova do fazendeiro e os 2 poderes pra gente abrir. Significa que tem muita coisa pra fazer, tá? Eu já volto pra gente resolver tudo isso de uma vez. Até mais! Ah, que isso? Previsões? Que gente, eu vi no Twitter antes de entrar aqui que isso é pra ela, né, moça? Eita, eita, eita! Quem vai sobrar no Resta 1, diz pra mim? Quem vai ser salvo no veto da prova do fazendeiro? Graças, claro, ao poder que você escolheu aí no TikTok. Quem será que
que tá com a... A gente já sabe, né? Que tá com a chama amarela, a gente já sabe. Que ele escolheu pra ele mesmo. Mas a minha pergunta é, o que será que tem nessa chama? Meu Deus, são muitas dúvidas pro intervalo tão curto. Não sai daí, mas eu preciso ver mais um pouquinho, porque esse trio aí no banquinho, olha, olha, olha a situação. Que você caísse com ela? Você... A gente volta com mais informação da Roça, tá? É rapidaço. Oh, se esse vidente aí acertar, ele tem que vir na próxima. Marina, tá no mundo da lua.